Fala, Subway. Tá rica, olha, gente. Só tenho R$2, vou comprar. Fora do normal. Como é o resto? Sei não. A gente veio no supermercado porque a gente quer comprar marshmallow, tanto faz. Só que a gente veio dando um tiro à cega, porque não sabe se tem, né? E a gente veio, mas a gente tá dando um tiro no escuro, porque a gente não sabe se tem aqui. A Mari veio com a gente, né, Mari? E também o do Dziak. É uma grande aventura agora pelo meio dos corredores procurando marshmallow, que ninguém sabe se tem, na verdade, né? Se tem, mas se não tiver. Me diga qual é a graça de você chegar e perguntar. É muito melhor você chegar e procurar. Eu acho muito mais fácil chegar e perguntar, mais porque fácil, já vai mas direto não ao é divertido. ponto. Mas Mas não não tem é diversão de procurar no supermercado. Quando é é um saco. marshmallow, é legal. É um saco procurar Quando qualquer é coisa. marshmallow, Nossa, que é legal. treta. Eu falei, tão bem mais prático e perguntar, Mas né? Porque estragou senão já a graça. tinha achado, né? Tem Tá na sessão de problema não, a gente sobremesa. tinha passado E a por gente lá. procurando aonde? Na sessão de frios. Ia achar? Não ia achar. Cadê a Nunca. sobremesa? Tem, aqui, ó, sobremesas. Aqui, eles estão considerando o marshmallow como fine. E o que a gente quer não é fine, é o marshmallow mesmo, cru, pra assar na fogueira. Se não tiver, a gente vai ter que improvisar e comprar outra coisa, né? A gente pergunta pro vendedor, geralmente o vendedor não sabe muito, então a gente perguntou pra moça que vem aqui direto. Ela falou o seguinte: você acha tudo aqui, menos marshmallow, então não tem marshmallow, a gente vai ter que tentar uma coisa alternativa. Bom, não achamos marshmallow, então só sobrou comprar queijo pra assar na fogueira. Então vamos agora comprar pão, mas não é pra gente. Olha isso. Isso aqui você come e engorda sem culpa nenhuma. Sem culpa nenhuma. O pão é leve. É, o pão é leve. O pão é leve, você come a balança aqui. É verdade, o pão é leve, você que engorda, né? A verdade é essa. Eu não engordo. É, a verdade do Dziak é magro de rim, gente. Se deixar, ele come até reboco de parede. Que mentira. É verdade. A gente se perdeu do Dziak. É só gritar. Acho que ele tá aqui. Aí não. Ah, lá vem ele, olha lá. Como é que você some assim, criatura? Tá Sumindo. A gente também. É o tipo clássico de quando se perde, né? Um some E outro e procura. geralmente ele tá sumido porque tá procurando a outra pessoa que também tá procurando ele, né? Ficou confuso. Isso é muito comum. Mais comum do que você imagina. Vamos pra fila. Pior parte. Não, é muito interessante, gente. Você tá na rua, principalmente na fila do supermercado, as pessoas ficam olhando pra você como se fosse louco. Aqui. As pessoas acham que você é louco, que você tá gravando, falando pro nada. Mas pra você ninguém. é um louco. É verdade, isso é verdade. Mas enfim. Oi do Dziak. Parecendo um filhinho dele. Meu pão. Teu o quê? Meu pão. Tá na hora de ir para casa. Vamos embora para casa. Dessa vez só tem nós três no elevador. Só tem nós três no elevador. E a gente pode gravar solo. Ai, Jesus, vambora. Voltamos pro cenário de terror, que é a garagem. Não é porque... Oxente. Sabe do que eu me lembro? Eu me lembro da cena do Pânico 4, quando a assessora da Sidney Prescott ela é assassinada na garagem, né? O cara vai lá, ela vai atrás do carro na garagem, aí o cara liga pra ela e depois acaba matando ela lá na garagem. Por isso que eu não gosto de garagem, é um clima meio estranho garagem. Mas já estamos indo pra casa agora Vamos desligar a câmera para não e vamos desligar a câmera para não ser assaltado, porque nós estamos no Brasil, não estamos em nenhum outro país, né? Então vamos agora assar os queijos. Chegar... Oh, vai cair! Vai cair! Vai cair! Que desperdício, caiu, mas tá bom já assim, eu acho. Caiu o queijo na fogueira. Os queijos estão caindo, não deu certo a gente assar queijo na fogueira. Olha lá. Pega um pedacinho aqui, ó. Quente, né, gente? Não acredito não. Tá gostoso. Só queijo tá de bom. praia.
Tá parecendo aqueles queijos que se comem em praia. Realmente ficou bom. É com essa imagem do queijo e da fogueira que a gente vai terminando esse vídeo de hoje. Muito obrigado por assistir o vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Curta o vídeo, dê seu joinha se você gostou do vídeo. Compartilhe o vídeo nas redes sociais e me siga também nas redes sociais. Cuidado no fogo, hein? Grande beijo, até a próxima. Tchau.